Bom, parece que sim. Será? Não acredito. Não, sei, não recebi ainda nenhuma notificação aqui. Eu, eu, eu recebi aqui, vamos ver, vamos ver. Recebeu? Ah, tá é. Estamos ao vivo? Estamos ao vivo, ó o Felipe Marconi, ah, acabou. Estamos ao vivo, estamos ao vivo. Olá galera, muito bem-vindos ao PocketCast007, é o nosso PocketCast James Bond Lucas. I got Sean Connery, Sean Connery. Tá aqui a galera do chat, tá? Né? Eu não consigo falar o chat, mas consigo acompanhá-los aqui do lado, de repente. Roberto uhum. San, Jandir de Zorzi, Felipe Marcondes, todo mundo lá já esperando a gente. Começar o nosso programa enquanto a galera tá chegando, Lucas. A gente tem novidades aí chega também, né? Para mostrar para eles, novidade, né? Jack. Fala aí, Jack, fala aí. Tem novidade tem desconto, inclusive, né? <laughs> tem desconto, inclusive. Isso é muito legal. Na verdade, é o seguinte, galera. Eu sei quantas pessoas já tem ali, Lucas? Ah, no momento, 23, oscilando. 23, 24. Ah, ok, ok. Então a gente vai. A gente está, como sempre, um pouquinho antes do horário, né? Para o pessoal é, chegando, né? É, vamos esperar só da 8 horas então que a gente começa a soltar as notícias e, e tal. Enquanto isso, né? a gente fica tá olhando para a cara de vocês, ainda mais se você está na versão em áudio, né? <risos> <Esse> <risos> é um programa de áudio. Isso, você está assistindo aos bastidores da gravação da versão final e editada, que será disponibilizada em poucos dias, sem eventuais problemas ou falhas de transmissão. <laughs> isso, galera. E a gente, na verdade. Já tá hoje aqui programando muita coisa, né, Lucas? Inclusive o Diversão Offline, né? Oh! A gente vai estar lá no nosso stand do Diversão Offline no dia 19 e 20 de agosto no Rio de Janeiro. Tá? É, e no stand é já mesmo? Tá é legal. mesmo? Eu já tô treinando meu tá. Carioquês. Ei, <laughs> aí, aí, aí? Vai ter aí, que, que, que chiar mais seu? que isso, cara. Quando é que tu nasceu? <laughs> vai ser bem legal, vai ser bem legal, porque eu acho que é o maior evento do Brasil, né, não é? É, O evento certeza. de game do Brasil são dois andares. Todas as editoras estão lá. A Galápagos acabou de confirmar a presença também no stand, no segundo andar, do lado do nosso. Nós vamos estar com o stand no segundo nível, Lucas. É. é recebendo é. lá nas alturas. É. Recebendo Excelsior. todo mundo. É sexo, senhor. Recebendo a galera pra gente jogar. Tava tá, demonstrar todos os lançamentos, fazer várias entrevistas, uma palestra, outra. Vai ser bem legal, vai ser realmente muito legal. E quem vai estar lá com a gente, Lucas, é a Mob Geek. A mesas uhum. Mob Geek. Tá, que essa é a notícia que a gente tá esperando o pessoal chegar aqui, tá? A Mobgeek... Já pode mandar pro g 8 horas, Mas, mandar. lá. sim, então. Mobgeek é a empresa que soltou, né, recentemente, enviou pra gente aqui a mesa, para gente fazer um review, tá subindo o review logo. De... E a produção nacional, eles são representantes da Geekenson, que é uma das maiores empresas nos Estados Unidos de produção. Eles têm os projetos, só que estão sendo produzidos no Brasil as mesas da MobGeek. E hoje eles estão liberando realmente o, o site deles, tá? com já todos os valores, Lucas, para mostrar para galera, tá? Uhum. A gente vai botar o link daqui a pouco na descrição também aqui, tá? É uma aqui que está apresentando o catálogo dela nas suas mesas, tá? São vários tamanhos. Ela tem dois tipos diferentes de mesa. Tem a mesa de pinos e tem a mesa de jequitibá. A que eu recebi é essa aí da foto, que é igualzinha essa da foto, é a de pinos, tá? Ela é mais leve, ela é mais barata e ela realmente tem um acabamento até bem interessante, tá? Mas se você quer uma mesa mais pesada, mais resistente, você pode encomendar uma também de jequitibá. Madeira maciça. Muito legal, Lucas. Tem a pequena, a média, a grande grande. Tá? E tem o tamanho total da área da descrição aqui. Vocês estão vendo que é pequena tem 1,4m por 1,4m. E a média 14 por 164 E a grande vai até 1,99m. What? É, meu amigo. Interessante, né? Fala aí de empilho nela. <laughs> a área interna é de 90 por 1,85m. Boa mesa, não? Uhum. Bom, essas mesas elas podem, ser, elas podem ser completas com tampo ou sem tampo. Você escolhe, se você quiser uma mesa mais barata, ou mesa que vai ficar só como jogo, você não precisa pegar o, comprar o tampo, pode comprar separado. Tá? Então é uma forma legal também se você quiser botar só para jogar. Mas se você quer, quer botar na sua sala de jantar, você pode comprar com um tampo também. Que é bem legal os acabamentos, são em várias cores, os tecidos você pode escolher também. E tem os valores, os preços, as pequenas estão a partir de 1.900, tá? A média R$ trezentos e a grande R$ 2,900. você ainda pode comprar só o tampo ainda para colocar sobre cavalete ou sobre outra mesa. Você uhum. não precisa comprar. Isso tem pino só, ok? Porque ele é mais leve para carregar para um lado, para é. o claro, outro claro. e tal. Né? É, senão ele você é... Vai, comprar, vai comprar um tampo de da outra maneira e botar naquela sua mesa de, de, de plástico, mano. Não dá? Puff, é. é. E aí tem os valores também do tampo: R$ tá 1.333 e tal. Os pagamentos são no cartão de débito, cartão de crédito, e até 12 vezes. E sabe o que é legal, Lucas? Opa, Sabe que, o que é legal mesmo dessa promoção que a gente está falando Legal hoje aqui? é o que vai vir agora, né? É, porque a gente está lançando exclusivamente aqui no tá hoje aqui no PocketCast, a mesa da Mob Geek, o catálogo deles, e para todos os padrinhos, Lucas. Todos os padrinhos do Mippomanics. É, é, Adquirirem a mesa da Mamba que já começa com 100 reais de desconto. O uh, Rolling Maple, Rolling Maple, é só falar. Eu sou padrinho, eu sou padrinho. É eu só sou falar, é, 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 é só aqui. falar, é cara. Negócio é. padrinho? Não é assim não, mano. Não, tem que cantar a musiquinha. Padrinhos, padrinhos é, é. mágicos. É. Não, é óbvio. A gente tem uma lista, né? Quem está batendo a lista com a Mamba, Kick. eles têm todos os nossos padrinhos lá cadastrados. E se você é um padrinho, você vai poder tá, informar lá. Olha só o padrinho. Tá. Padrinho, e, aí, e ainda padrinho em dia com os padrinho com as em prestações dia. do baú da felicidade, é, esquece, né? Os padrinhos em dia já começam com 100 reais de desconto para adquirir as mesas lá, todos os produtos da MOB. Geek. Tem umas coisas chegando, tem porta-copo, tem um monte de coisa que você vai poder depois ir dando um, um turma, uma turbinada na sua mesa depois. Você Lucas. vai customizando, né? Também pode escolher a cor né? do, do, do tampo. Né? Pode, pode. A minha ficou preta. Eu tenho, na verdade, o meu tampo tem dois lados. Eu tenho um lado vermelho e do outro lado preto. Olha aí, ó. Que legal, é do Flamengo? Qual... É do Flamengo? Eu não sabia qual que ia ficar melhor pra gravar, mas experimentei. O preto ficou melhor. Ah, é? Certo. <laughs> é. Então ficou legal. Então tá. Então é quer dizer que o padrinho já tem 100 reais de desconto na mobgeek.com.br O link vai estar na descrição do vídeo daqui a pouco aqui. Ok, galera? Bom, essa foi, não era um programa de notícia, mas a gente tinha que falar isso, né, Lucas? Claro, claro. Com certeza. Claro. Até porque a galera tava na expectativa, né, da mesa e todo mundo quer uma área bacana pra para jogar também, né? É, e... Se você já tem aquela coleção bacana, mas tá jogando, que tá jogando no table mate, mano, não dá, né? Montar a mesa legal aí. <risos> não. <risos> e olha só, a gente daqui a pouco vai dar com link com todos os valores também na descrição para vocês, tá? Bom, Lucas, vamos então falar das perguntas. Como tá, a galera, hoje vamo no chat? Lá, lá. Bastante gente no no chat. Lembrando que você pode deixar perguntas no tópico fixo aqui na página do Facebook. Quem é padrinho e madrinha também tem um tópico fixo lá no nosso grupo e também tem um tópico na Ludopídia. Procura lá, pergunte ao, ao Luquita, pergunte ao Jack, que tem um tópico para perguntas. E a gente, a partir da semana que vem, vai alternar uma de cada, de cada grupo, tá? Uh, Jack, a pergunta do Bruno Correa Mendes. Uh, ele fala: Oi, Luquita e Jack, admiro o trabalho de vocês. Nem todos têm condições de comprar um jogo de 350 reais ou mais. Não seria uma boa ideia ter um formato econômico em alguns jogos? Como existia há um tempo nas HQs, como da Marvel e da Toma da Mônica, ele dá até alguns exemplos. Por exemplo, Clash of Cultures. Ao invés de miniaturas das unidades das cidades, fazer tokens, reduzir o tamanho das cartas dos mapas, fazer o livro de regras em preto e branco, só ser colorido nas folhas necessárias e na capa. Claro, está dando um exemplo, né? Hum. Fazendo isso, tiraria as taxas de importação, já que a produção seria toda feita no Brasil, e assim barateando em muito o jogo. Ou fazer as editoras nacionais vender kits de tokens, cubos, dados, micos, que dá para usar em vários jogos. O comprador teria a opção de, compra, de comprar o jogo completo ou mais barato, usando o kit depois, se ele quisesse. Né? Não sei se seria viável, mas parece uma boa saída para to todos terem mais acesso a jogos. O que você acha, Jack, de é, versões econômicas de alguns jogos que têm uma produção que já é reconhecidamente cara? Ele diz tanto lá fora quanto aqui mesmo, né? tanto a localização quanto a versão internacional. O que, é que você acha disso? Lucas, olha só, eu acho que é, isso existe, existem versões já print and play disso, né? Várias editoras, inclusive até em financiamento coletivo, já disponibilizam alguma versão print and play que é pra você conhecer o jogo, uma versão mais barata, sem assim, aquela produção caríssima e tal, você consegue produzir em casa. O Santorini, Lucas, chegou a disponibilizar os arquivos para você imprimir numa impressora 3D em casa. Uhum. Né? Ou seja, isso é, isso é viável, sim. Eu não sei, mas você não tem toda a experiência lúdica completa, né? Eu acredito que você precisa, porque é que nem um livro, tá? É A primeira coisa que eu pego no um livro é a capa, porque me seduz, eu ao cheiro da tinta quando eu abro, né? E tudo isso no jogo também tem. Você dá um post numa, numa peça, você depois. Eu adoro abrir o jogo, tá? E depois botar tudo em, em, em ziplock separadinho, arrumar, depois botar na caixa, botar na prateleira. É óbvio que isso é um luxo. Uhum. E todo mundo tem vai, como ele falou, né? Tudo eu vou comprar o jogo e tal. Mas para conhecer, sim. Para conhecer, eu acho que é viável as versões print and play. Eu achei, mas eu achei interessante essa proposta dele, Jack. Assim, uh, vamos imaginar o próprio Clash of Cultures que ele deu, né? Ou então vamos pegar o um Memoir, por exemplo, que é um jogo que a gente sempre fala que não virá ao Brasil, e até pelo custo de, de produção. Se você trocar aquelas tropas ali por tokens, ou por cubinhos ou por qualquer coisa, você tudo bem, você pode mudar um pouco a imersão mas mecanicamente isso não, não afeta e até vamos lembrar que o jogo quando ele nasce numa versão muito pobre né as primeiras versões né quando o design ainda está fazendo o protótipo é rabisco é papel claro a gente não, não vai comprar rabisco não é isso né <laughs> mas lá fora o que, que eu vejo uh, você consegue um jogo caro e tem muitos jogos com a edição mais cara ainda né quer dizer é. Uh, está acontecendo muito em Kickstarter, você já tem um jogo que sai aí a 80 dólares, e aí por 120 dólares você tem a miniatura pintada, aí você tem o token de metal, e você. E realmente eu acho que seria interessante. Agora, o que aconteceu uh, no Kickstarter do, do Heroes of Airland Si, que chegou a ser cancelado e começou de novo, eu lembro que na primeira versão ele tinha o, a opção de, em vez de ter as miniaturas, de você usar os stand-ups, né, os cartonados. Que, aliás, eu adoro cartonado, porque eu acho bonitinho, Sim, fica eu colorido, acho bacana pra caramba. É. Né? E aí eles cancelaram a, essa campanha, abriram de novo a campanha sem essa versão, pra, já forçando que a galera pegasse a miniatura. E essa foi uma campanha que tinha a miniatura e depois a miniatura pintada, ou seja, mais cara ainda. Eu achei muito legal a tua ideia, Bruno, só que assim, dificilmente eu acho que as editoras adotariam isso. Até para A gente tá vendo uma tendência. A cada vez aumentar mais o preço dos do jogos, assim, o preço médio de saída, por exemplo, dos Kickstarter está muito alto. Isso é no mundo inteiro, né? não, não, não é só aqui. Mas eu achei a ideia muito interessante, sim. Tá? Ah, e principalmente para jogos que têm miniatura. Porque a galera tem um apelo muito grande à miniatura. Né? E a miniatura, tudo bem, eu gosto também, eu acho legal. Só que ela não é tão imersiva assim, tá, gente? Que, por exemplo, você não. pega lá, você pega o, o Kemex, por exemplo. Tá? Quando você tem um bonequinho daquele de plástico, no, no Kemet, aquilo ali não está representando um homem. Ele está representando centenas ou milhares. Certo? É. Então não faz diferença por uma miniatura representar 10 mil homens, para mim não faz diferença que se fosse um token. Sabe? Ou então, quer ver? Eu vou dar um outro exemplo mais fresco. Heresia. Mais fresco. Heresia. Mais fresco. Eu concordo contigo. Que exemplo, não. Você tá lá com a sua miniatura medieval, você é um, um, um guerreiro. E a miniatura está segurando uma espada de duas mãos. Tá? Só que na sua ficha você usa um machado. Pronto, cadê a imersão? Aí você é. vai ter que ter uma. Sabe? Então, <laughs> eu vejo as pessoas, às vezes, tão apegadas à miniatura. De novo, eu adoro miniatura. Eu vejo elas tão apegadas, mas não necessariamente ela está representando o que está acontecendo. Então, na verdade, eu acho que é até um, um capítulo um, uma questão de imaginação um pouco maior de abstrair até um pouco mais. E como eu sempre falo, já falei várias vezes Eu gosto de token de papel, gosto de miniatura E gosto de blocos de madeira, gosto de tudo É, e você sabe né Lucas Que na verdade a gente fala né, Que vários jogos os jogos narrativos por exemplo né, Muitas vezes a miniatura Pode até atrapalhar o tabuleiro Às vezes atrapalha, a galera que jogava RPG Lembra disso, tinha muita gente que jogava RPG E não gostava de jogar RPG com os mapinhas De movimentação tática, botava só pro combate né? Uhum. Aí acabava o combate Tirava tudo, tudo da mesa que era papel, né? Eles e tal, e voltava para a imersão, para a narrativa, para o jogo e tal. Né? E, ou seja, todos esses jogos, eles podem. Eles têm esse potencial realmente. De não precisar da superprodução. Né? Uhum. O que hoje tá. Porque é isso, o jogo, cara, está tá ficando que nem esse Hollywood. Os jogos eram mais simples, as produções eram mais baratas. É. Hoje os jogos estão ficando superproduções e ficando cada vez mais caros e mais inacessíveis também. Ah, o pessoal sabe que eu gosto de wargame. Houve um tempo vamos botar aí década de 60, 70, 80, que os jogos estratégicos se resumiam a Wargames, por exemplo. E a galera jogava em é. mapa de papel com token de papelão. Exatamente. E jogava, quer dizer, durante décadas foi assim. Né? É. Acho que a gente tá muito fresco, viu? <laughs> excelente pergunta, excelente pergunta. Muito bom, muito bom. Essa foi a pergunta do Bruno Correia, tá? Um abraço analógico aí para ele. Abraço, de Bruno. A pergunta do Marcos Teixeira é a seguinte, quais são as diferenças entre o Dead of Winter e o Dead of Winter The Long Night? Por que a primeira caixa tem uma classificação tão melhor no ranking do Board Game Geek? Enfim, qual dos dois eu devo comprar? Posso falar? Pode falar, manda ver. Hum, nenhum dos pra dois. Não falar nenhum dos dois, né? Eu... Ah, vai dar brincadeira Não, na verdade é o seguinte: olha, é porque o primeiro ele teve um, um hype, um buzz imenso, sabe, quando ele foi lançado, que seria uma revolução né, do crossover, de programa de, de jogo com papéis secretos e tal, uma nova experiência. Quando as pessoas jogaram, viram que é uma nova experiência, mas não é assim. Entendeu? Não sei, tem gente que ama de paixão, mas tem outros jogos no mercado que fazem né, a mesma coisa. E eu, eu, prefiro, eu, prefiro outros jogos que têm essa, essa pegada também. né? E a expansão veio tentar aproveitar um pouco desse hype. Essa é a minha opinião, tá, galera? Até porque eu não joguei a expansão. Não sei. Você chegou a jogar, Lucas? Não, a expansão não. Eu gosto. Eu, eu gosto mais do, do Dead of Winter do que o Jack. Eu até estou até interessado na, na expansão. Eu sei que ela tem, uh, esqueci agora qual é a, tinha uns que vinha encartonado, que vinha em papel, agora vem encartonado, vem mais cartas, né, o, o que nesse tipo de jogo é importante, e é. vem uh, novos locais e tal, né. Ela é bem completa, tá, e se você perguntar isso, acho que para qualquer grupo, e até quando eu vi essa pergunta a primeira vez, eu dei uma pesquisada, assim, porque eu nunca, eu nunca tinha jogado a segunda, as opiniões são muito divididas, assim, igual perguntar os homens qual caixa que eu compro, a primeira ou a segunda e tal, né. Ah, agora, a primeira eu acho que ela tá é, mais bem cotada. Primeiro, porque pegou essa novidade que o Jack falou, né? Quer dizer, foi um jogo que, que quando surgiu foi um hype absurdo, esgotou assim rapidíssimo e ele foi skyrocketing assim pelo, pelo ranking do, do BGG. E a segunda já não é mais tão novidade, então realmente é, é, é por isso. Mas o jogo é o mesmo, tá? Mesmo jogo. Aliás, é muito comum que uma nova versão de um jogo é, não supere, né? Ou fique próxima, mas. É, tem vários jogos que tem essa situação. De repente uma nova edição em primeiro, mas, né, porque teve uma, uma mudança de regra, ou se não teve mudança de regra, foi só uma nova roupagem, a primeira edição continua em primeiro, né? Então tem isso, mas é o mesmo jogo, tá? Eu acho, Marcos, que vai muito de você ainda uh, perguntar para quem efetivamente jogou as duas, porque eu não joguei a segunda, e ver, eu tenho uma tendência natural de gostar sempre das caixas iniciais. <laughs> é Sabe? Eu também Mesmo o Subside, eu gosto ainda daquele primeiro cenário urbano é, do tá primeiro bom. jogo. Eu gosto dos homens, primeira caixa, vanilla, acho legal. Eu também acho, também acho. Mas, Telefon Inter é um jogo que tem muita gente que ama, de paixão, e outras pessoas, e outros grupos não funcionam. O meu grupo não funcionou, mas isso foi. É uma coisa muito particular, né? É. Ó, o nosso, o nosso amigo e padrinho Sérgio do Japão fazendo tá dizendo que, para quem não tem nenhuma, melhor comprar logo a Long Night. Olha só. É. Legal. <laughs> Bom, vamos lá. Pergunta do Alan, do Alan Hatz Lima. Ele quer dicas para formar novos grupos de jogatina com outros apaixonados pelo hobby. Dicas de como recepcionar novos jogadores, marcar os jogos, incentivar a reunião constante e como é que a gente formou os nossos grupos, tá? Olha só, isso aqui dá para uhum. fazer um programa de um terça-feira terça sobre isso. É um tema inteiro, é muito complexo, é, é muita coisa que tem que fazer. É. Primeiro você tem que aprender a cozinhar. Depois você tem, que, é, porque você tem que fazer comida boa. Porque se, só tá... amendoim não dá, né? Só amendoim, ninguém vai pra tua casa, não, tá, galera? Porque na verdade, galera, é só: jogar board game é a arte de saber receber novamente em casa. Uhum. A verdade é essa. É. Tá? Porque não adianta assim: vamos nos encontrar no Bobs, vamos nos encontrar em tal lugar e tal. Isso funciona, mas é uma coisa uma vez por mês e tal. Se você quer ter um hobby mais presente, constante, como eu aqui no meu caso, eu jogo três vezes por semana, pelo menos. tá É regular. Fora, eu jogo todo dia, mas três vezes eu tenho grupos diferentes aqui em casa. E vem aqui em casa. Tá? Ou seja, é uma forma de você ter que receber realmente as pessoas. É óbvio que não é para você bancar tudo, cada um traz uma coisa, né? mas é que você tem que programar. Olha, você traz uh, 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 um refrigerante ou um vinho, o outro traz uma pizza. Olha só, vou conseguir uma mesa, vou arrumar a casa, né? Vou uh, uh, as crianças vão para casa da avó, não sei. É. Sempre como organizar essa arte de receber é realmente uma, uma super produção. Mas depois que você começa a fazer o costume toda semana, uhum. tá, as pessoas começam realmente a, a se ajudar mais. E não precisa ser sempre na sua casa. No é. meu caso aqui, normalmente era é a minha casa, mas eu sei que no Rio, por exemplo. Tem mais gente, as pessoas vão cada dia na casa de uma pessoa. Então você acaba recebendo só uma vez por semana. Né? Uhum. Isso é mais viável até. É, a pergunta dele até fala assim, formar um grupo contra os apaixonados pelo hobby, né? Só deixa eu dar uma dica que eu sempre dou também. E se as pessoas não forem apaixonadas pelo hobby, né? Se você for aquela pessoa que joga e está convidando os seus parentes, amigos para jogar, a minha dica sempre é: não seja o chato, não force a barra. Que o viciado não. em jogos é você, não Exatamente. são os outros. Você é então, as... esquisito. Isso. Então as pessoas até podem <laughs> gostar de jogar uma vez ou outra, tá? Mas não adianta é, encher o sapo. Então a dica que a gente sempre dá, mas eu acho que o Alan está é, perguntando algo nesse sentido, é que é muito mais fácil você encontrar pessoas na sua região que já gostam hoje. Hoje isso é muito mais fácil do que criar novos jogadores na sua roda de amigos. Eu acho tá. que não, sabia, Lucas? Eu discordo. Nossa, eu estou totalmente Sabe isso. por quê? Que é o seguinte, eu concordo com você no sentido. Você vai ter o, o hobby, o estilo, a cidade, vai estar jogando nos encontros do gás. Mas você. Na sua casa que você joga de verdade. Na sua casa que você está todos os dias. A sua Sim. coleção está na sua casa. E não é todo mundo que você vai botar na sua casa. Não, com certeza. Então, exatamente. Ou, ou seja, você, eu hoje, a, a, minha, a minha. Meus amigos que não jogavam, hoje jogam ele já frequentava a minha casa e não jogavam. Hoje todos eles jogam. Por isso que eu estou falando que a arte de receber é muito importante na hora de você, de repente, saber o que Mas... apresenta. E, e assim, você ser o, o, o host realmente, sim uhum. né? Na sua é, o, o meu ponto é porque quando você apresenta isso para os amigos, por exemplo, eu fico imaginando agora o meu grupo de amigos, tá? É, que não jogam, por exemplo. Uhum. Amigos aqui da rua tal. Se fosse que é um grupo com eles, eu já sei pelo perfil deles que eu poderia jogar algumas coisas. As pessoas Outras evoluem, as pessoas mudam de Sim, gosto. As, as é, pessoas certeza. evoluem, mas, mas, por exemplo, o, o caso do Alan, que de repente, ou a pessoa que já tem uma coleção grande e tal. Agora, ir nos eventos, ir nos encontros, fazer um primeiro contato. É fundamental. Eu, com é, eu acho importante. Você, você não vai chamar qualquer um para entrar na sua casa, né? mas hoje em dia, claro. Mas eu ainda acho muito mais forte você ter um grupo coeso de pessoas que já jogam, tá? que a maioria da, das pessoas que assistem a gente, ou estão aí em Ludopédia e tal, é, já tem cidades que tem grupos, que já tem núcleos, que já tem eventos, hoje tem evento em qualquer lugar. Claro, começa a frequentar o evento, conheça a pessoa, de repente saiba comer uma pizza e tal, vai formando um elo de amizade, depois, quem sabe é, sim, sim. na sua casa. Ah, e, vai, e vou de novo a dica: se for pessoas que não são do hobby, não force demais, senão vai, você vai acabar espantando. Você vai convidar os caras, o pessoal começa a arrumar desculpa e você não sabe por quê. É, você tem que ter em mente o seguinte: esse é um hobby familiar. Tá, 80% das pessoas que jogam hoje board games jogam em casa com a família. A verdade é essa. Uhum. Tá? A família que eu digo é irmão, irmã, é primo, é compadre, é madrinha e por aí vai. Então, os eventos são ótimos para você conhecer novas pessoas, jogar e tal. Tá? Mas é, tenha em mente que você tem que realmente tentar converter, digamos, os seus amigos. Olha que combinação perfeita. transformar tá? aquele cara que se joga bola toda semana no cara que você também vai jogar tabuleiro toda semana. Uhum. É. é? É, é, uma arte, não é? Não é, é muito arte. simples e também, é, por mais que a gente dedica, não tem uma receita, né? Tem, é muito olha só, ela, por que eu falei? Pessoas, né? Aprende a cozinhar. É. <laughs> vamos lá, Jack. Vamos fazer uma última pergunta para dar tempo para os sorteios, pode ser? Bora, bora. Vamos lá. A pergunta do Marlon Gonçalves é a seguinte: os três melhores jogos baseados em filme? É filme, não é série? Filme. Os três melhores jogos baseados em filme que nós já jogamos? Vamos começar? Como é que você pensa? Começa, começa que a gente vai acabar falando dos mesmos, vai. É, uh, não, uh, baseado em filme, então, eu, é, pra mim, o Star Wars Rebellion, tá? Hum. O Guerra do Anel é complicado porque ele é, baseado, é, é baseado em livro. É. né? Mas não é mas tem foi mas mas não tem filme que foi feito o filme depois. É. Então, Guerra do Anel. A Batalha dos Cinco Exércitos, acho que é mais fiel ao filme até do que a Guerra do Anel, não sei. Não sei. É porque a Guerra do Anel é muito fiel ao livro, né? Mas quem não lê o livro se vira, entende o que está acontecendo nas cartas, numa boa. E aí eu tinha pensado em outro, você começa a ver, não, isso é Série TV, série TV, série TV. Aí, na terça-feira, eu falei do Star Trek Fleet Clap, é, Captains, que eu gosto muito. Mas o Star Trek também é filme e TV, então eu vou desconsiderar. Pensando é. rápido, eu acho que talvez o deck building do Alien, do Alien, Legendary. Tá. É um bom, é um bom deck building, realmente. É, é, mas tem poucos jogos de cinema, tem muitos muito de série, né? Tem cara? muito de série, tem muito de série. Tá. Então eu fico com Star Wars: Rebellion, Guerra do Anel e Alien Legendary. É, acho que seria na minha, na minha posição seria também alguma coisa como a Batalha dos Cinco Exércitos, não sei, o resto, talvez Star Wars, o Card Game, uhum. não sei. Né? Ele, ele, ele é bem temático, né? Ele é bastante temático. Sim, sim. O o Imperial, é Salt, Imperial... Ah, o Imperial Soft não? Ah, o Imperial Soft nem é baseado no filme, né? Dizer, não, o é base... Imperial Assault, na não. Franquia, é na franquia, né? Na franquia, é. é, mas não tem a história ali. É. Né? Mas no card game tem um pouco da histórias dos personagens, acho que talvez. É. Bom, o Fleet Captain tem bastante carta dos filmes, né? Até essa semana eu botei no meu Instagram lá a foto do. Do Kirk lá Lager... gritando, Então, mas aí é quando a gente falou, é série, Série tem Star Trek, é. série a gente tem Game of Thrones, a gente tem várias aí é, de sucesso maravilhoso, né? Então tá. É, Jack, vamos lá, vamos fazer o sorteio. A gente tem oito vamos. minutos? A gente vai... Vamos sim. Tem... Uma... Acumulou o sorteio de quinta, acumulou o de terça, então a gente vai sortear um <laughs> Arajan, um Motainai e um Medievalia. Vamos lá? Olha, qual vai ser a ordem então? A ordem a, a ordem? aí aí, meu a irmão! Ordem. Aí, meu irmão! Vai se Eu acostumando com o. Vai se acostumando com os, car os carioquês, cara. Os carioquês, cara. É, que hora que é a festa? É interferência? Yes. Não, não, é que você tá no Rio, meu amigo. <risos> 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 vamos lá, vamos a vamos medieval então, Jack. quebra aí o random.org. Então, vamos lá, vou abrir um random. Tá, aí quantos, são, quantos números são, Lucas? Então, pode fazer? Vai do 260, os padrinhos e madrinhas receberam a planilha. Vai uhum. de 260 ao 673. Na verdade, entrou, entrou um padrinho. 673. Entrou um padrinho madeira ontem, que ele está na minha lista, mas não está na lista que eles receberam, tá? Então uhum. é por isso que tem um númerozinho a mais aí. Tem dois a mais que o padrinho Madeira concorre com dois números, né? 673 é o último, não é isso? Isso, é 260 a 673. Eu e qual o primeiro, então, que vai fazer agora? Pode ser Medievalia. Medievalia, maravilha. Isso. Vamos sortear então um Medievalia. Roda, roda aí o peão aí, da casa. Agora. Generate, generate, <laughs> generate, Lucas. <laughs> 5, 5, 0. O Lucas falou que eu tenho que cantar o número. 550. 550 era o Gilberto <laughs> Vec Macedo. Ele mora na rua. É, eu não sei. Gilberto <laughs> Vec Macedo, então, levou o Medievalia, Beleza? Que maravilha. É o um Medievalia, São dois Medievalias? Como que é? É um só, mas tem mais para depois, né? Tem mais, tem mais, vai várias de depois, tem, tem mais isso. depois, vamos lá. Agora vamos lá, um o é Motainai. Qual é o nome dele? Qual é o nome dele então? Gilberto, Gilberto Vec Macedo. Gilberto, vou ter que entrar em contato com a produção do programa. Com a programa, produção, Adoro essa frase. <laughs> Entra em contato com a produção. Adoro. isso. Quer ver, né? Tem uma. Olha galera aqui, a galera aqui, a galera toda aqui é? em volta. Olha só. É a galera da produção aqui, ó. Olha o cabo Meim mandar um abraço aqui, por... tá sempre aqui agachado, dor tá, nas costas. É, o Jack, olha só. Eu ia falar um negócio que tinha tanta bobagem que agora eu ia falar um negócio importante. Gente. Ah, o Montanay Nossa, o cara. Motanai. Eu não sei o que, que vocês fizeram que até agora não compraram o Montanai. Esse jogo é muito bom. Eu não me canso muito, de falar isso. Bom. Esse muito jogo bom. é um absurdo, cara. É um absurdo. Vamos <laughs> lá, vamos sortear o Montanai. Tem que jogar mais vezes, vamos mostrar pra galera, né? Isso. Manda lá. Vamos lá, estamos então, de novo aqui. é que Cada vez que eu entro no site, ele ali sai, então é 260. Então não sai do site, Jack. É, Tem que mostrar a nossa cara, rindo. Vamos gostar. Ah, gosteira. tá aí, é 260-673. 673. É um generate motadão. Generate, generate, é o pião da casa própria. É, é 480. 480? Eu falei. Now Boring. 480. Credo, Mais um com zero. É o Ricardo Abraão Flores. Ricardo, Ricardo Abraão Flores, olha. Abraão que legal. Flores. Ricardo, parabéns, Ricardo. Vai. Receber um jogão em casa? Com certeza, cara. E aí vai ter que assistir os nossos vídeos pra aprender a jogar, porque ele é pequenininho, mas é complexo. Filho da mãe, tem vídeo Filho do Jack mãe. que ele fez um negócio louco lá, que ele jogou sozinho isso aí. <laughs> e eu é. fiz um tutorial que é muito mais fácil, né? É, mas sozinho, você sabe que eu tô até hoje. Com... Nasceu uma bolha aqui dentro, sabe? Do sério, é. porque <laughs> jogo que eu fiz, será? Botar é da mãe, cara. E joguinho é. do mal. E agora agora vamos pra... com o mais cabeça ainda, então, é isso? Uh, rapaz, que não tem beleza que o Frita Cérebro, muito frita legal. Vamos cérebro. lá, Lucas. Trajan, que vai ser o Trajan. Os números são 260673. 673, vamos lá. 260 a 6, estou botando de novo aqui. 673, e vamos, generate. Generate. O Felizardo que vai levar um Trajan novinho para casa é o número Brrr. 635. 63. 635. Olha só que Cinco número bonito, correndo. hein? É. Meia é triste. o Johnny, Johnny da Silva. Johnny be good tonight, Johnny. Parabéns. É. Parabéns. Muito Johnny legal. da Silva. Então, ó, ó. Uh, passando rapidinho, quem levou Medieval foi o Gilberto Vecchi Macedo. Quem levou o Motainai foi o Ricardo Abraão Flores. E quem levou o Trajan foi o Johnny da Silva. Johnny. Johnny be good tonight Johnny da Silva. Johnny be good. é Parabéns, Parabéns, galera. Então, vocês têm que entrar em contato com a produção. Com ele, ele, desculpa, ele aqui, ó. Ele. Ô, produção! Ele, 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 aqui, ele produção. aqui, ó, <laughs> E a gente vai pegar o endereço de vocês direitinho pra poder já mandar isso pra vocês pegarem o mais rápido possível. O final de semana não vai dar, mas no próximo final de semana vocês vão estar aqui na mesa, tirando foto e mostrando pra gente aqui. Do É, é isso não aí. É isso? É isso aí. <laughs> é, né, o programa hoje é rapidinho. Né? Era só a gente bater papo, fazer o um sorteio com vocês. E só lembrando aqui, cadê os likes? Cadê os likes? É então. Tem muito like aí, tem muita gente ainda com a gente, Lucas? Tem bastante gente com a gente. É, então. bastante. Lembrando só mais uma vez, okay, antes da gente ir embora, vai entrar no daqui a pouco ali a Mob Geek. Para quem chegou agora e não sabe, acabou de liberar o seu catálogo de preços das mesas. tá? E a gente Tá mostrando aqui em primeira mão tá? os, os, os projetos, os tipos de mesa, as madeiras que eles trabalham com pinos, com, je, com jequitibá, os tamanhos as cores e os preços. E se você é padrinho do mipomanix você então já começa, Lucas. Com quanto? R$100 de desconto. Oh, beleza. 100 reais de desconto na sua mesa Isso. Mob Geek. Tá aqui em cima, tá aqui, ó, a logozinho deles aqui, tá? E a gente tem mais novidade em breve para trazer para vocês sobre essa parceria, OK, galera? Então, vamos ficando por aqui. Mandar um beijão para todo mundo. Lucas, e a gente volta. Tá subindo hoje, subir coisa nova, né? Subiu a ah, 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 dá o um recado. Subiu o Ancient Terrible Things modo solo. E eu fiz a primeira rodada. Apesar do vídeo ter quase 50 minutos, é a primeira rodada. A Nossa. continuação vai ser ao vivo a qualquer momento, naquele esquema que eu gosto. do tan, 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 tan. Deu tempo. Puff, apareceu. Isso eu vou fazer ao vivo com vocês para a gente terminar para ver se eu consigo me safar. Eu acho que eu vou tomar um couro. Porque tá feia, tá complicada a situação lá. Sobrevivi por pouco na primeira rodada. Isso aí, galera. Bom, a gente vai ficando por aqui então e a gente volta a qualquer momento com novidades. Obrigado, galera. Até Valeu, galera. Até a próxima